Dados do Ministério da Saúde indicam que crianças e adolescentes que usam cigarros eletrônicos têm pelo menos 2 vezes mais chances de fumar cigarros mais tarde aí ao longo da vida. Por isso, o direcionamento da campanha contra o tabagismo é direcionado ao público nessa faixa etária. Vamos acompanhar agora na reportagem. Dia 31 de maio é comemorado o Dia Mundial Sem Tabaco. E o tema da campanha esse ano é a proteção das crianças contra a interferência da indústria do tabaco. E com o objetivo de alertar a população sobre os riscos, a Secretaria de Estado da Saúde realizou uma ação no Colégio Liceu Piauiense. Entusiasmados, os alunos da instituição participaram do evento e saíram bastante informados. Eu acho que atividades como essa são de extrema importância, né, para a conscientização dos nossos jovens. Muitos deles que estão entrando nesse mundo, né, do tabaco, infelizmente. A conscientização ela é muito importante porque a educação ela não vem só da escola, ela vem de casa também. É muito importante que os pais, nossos jovens, adolescentes, tenham essa conscientização também, que eles sejam conscientizados, porque muitas vezes os jovens eles entram nesse mundo, né, do tabaco, do tabagismo, mas os pais não sabem como conscientizar. Traz uma reflexão. Eu sou já muito certa que cigarro não é algo abominável. E também para outras pessoas que com certeza existem pessoas aqui nesse ambiente que fumam e que espero que isso cause um impacto nelas. De acordo com a Pesquisa Nacional da Saúde Escolar, entre os estudantes de 13 a 17 anos, 22,5% dos meninos e 22,6% das meninas já experimentaram cigarro alguma vez na vida. A pesquisa destacou ainda que 13,4% dos estudantes piauienses da mesma faixa etária já tiveram contato com o narguilé. Por meio de uma linguagem jovem, a CESAP preparou uma programação com palestras e exposição das peças de anatomia dos órgãos afetados pelo uso do tabaco e das mídias relacionadas aos dispositivos eletrônicos para fumar. E esse ano, como o tema é a interferência da indústria do tabaco sobre a questão do consumo do tabaco e seus derivados, principalmente nos jovens, aí a gente escolheu a Escola Liceu Piauiense para fazer o dia D de mobilização e também para ser um veículo também de sensibilização, não só da população, como também dos profissionais de saúde, dos gestores, sobre a importância de combater, né, a iniciação precoce do tabagismo. Durante o evento foi exibido o relato do influenciador Gustavo Fogani, de 23 anos, que chegava a acordar no meio da noite somente para fumar. O tratamento do fumante ele é ofertado gratuitamente no SUS. As pessoas que tiverem vontade de parar de fumar, elas podem procurar as unidades básicas dos municípios, né, para ver se tem um tratamento implantado. E no caso do município que não tiver o tratamento implantado, a Secretaria de Saúde do Estado está à disposição para ajudar na implementação do serviço. Em 2009, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, publicou uma resolução proibindo a comercialização, a fabricação e a publicidade de cigarros eletrônicos no Brasil. Embora seja comemorado no dia 31, a luta contra o tabagismo continua. A gente tem essa proibição da comercialização dos cigarros eletrônicos, mas o que a gente vê, infelizmente, são novas maneiras de atrair jovens, né, para esse mundo do cigarro, cigarro eletrônico e outros tipos de tabaco. E tem até um alerta aqui, né, uma reflexão feita pelo nosso telespectador, que é o Carlos. Ele estava assistindo a matéria. Ele disse o seguinte, que para poder, né, desestimular os fumantes, o uso do cigarro, que a gente sabe que é tão nocivo, tem que acabar com a indústria, de cigarro. A gente sabe que é uma indústria que movimenta muito, mas muito dinheiro. Acabar pode ser um pouco complicado, que é um comércio até internacional, mas conscientizar mesmo as famílias e evitar que os pequenos já iniciem na vida do cigarro. Você viu, né? Olha só, mais de 22% dos jovens entre 13 e 17 anos já tiveram contato com cigarro, eletrônico. Aí é aquela história, sabe? Normalmente isso, na tenridade de 13 anos e tudo, você
pode ser na escola? Pode, mas boa parte vem do exemplo de casa. Quando você vê a situação como essa, a mais possibilidade é essa. Exemplo dentro de casa. Então, se você tiver o pai ou a mãe que possa conter esse avanço do cigarro, da bebida, na criança, enquanto o pai ou a mãe consome, vamos dizer assim, graças a Deus, ainda é muito bom. Mas quando não tem, aí complica. Porque quando chega na escola, quando chega com os amigos, aí já vem aquele sentimento de que aquilo não é proibido em casa. Se não é proibido em casa, se lá em casa está beleza, meu pai e minha mãe fumam, eu vou entrar nessa mesma onda. É mais ou menos assim, muitas vezes, sabe? O exemplo começa em casa. Pois é, tá aí, né? Então a gente tem que criticar o que é a indústria e propaganda excessiva, venda ilegal, mas também fazer o nosso trabalho em casa, conscientizando os nossos filhos, os nossos sobrinhos. Muito boa esse olhar lançado pelo Wesley Salles. A gente vai dar sequência à nossa bancada Piauí, mas fazendo esse último alerta. Tem tratamento contra o tabagismo via SUS. Procure uma unidade básica de saúde aí da sua cidade, da sua região.